E ainda falando de trânsito, a quinta-feira foi de acidentes em rodovias pelo estado. Em Rancho Queimado, na Grande Florianópolis, um carro perdeu o controle e invadiu a pista contrária, batendo em um outro veículo na BR-282. Um terceiro carro, ao desviar do acidente, acabou caindo em um barranco às margens da rodovia. Duas pessoas morreram e quatro ficaram feridas. Na capital, um veículo capotou na SC-401. O acidente aconteceu perto do elevado, do bairro Vargem Pequena. Ninguém ficou ferido. Lembrando que, por ser a principal via de acesso para as praias do norte da ilha, o fluxo de carros está mais intenso nesses últimos dias em função das chuvas. No oeste do estado, um carro caiu da ponte que fica sobre o rio Lajeado Grande, que liga a cidade de Palma Sola e São José do Cedro. De acordo com os bombeiros, o veículo despencou de uma altura de 5 metros. O condutor e uma das passageiras morreram. A outra ocupante conseguiu escapar com vida pelo para-brisa.